Salve, salve rapaziada, de acordo com o Paulo Felipe, Diego Rubio, Daniel Ruiz e mais dois, quarteto é oferecido de última hora ao Corinthians. É, de olho no mercado em busca de novidades, a diretoria já tomou uma decisão sobre as ofertas que chegaram na mesa do Timão. Bom rapaz, ficou curioso que saiba um pouquinho mais sobre esses jogadores, então fica também no vídeo, sem mais enrolação, roda a intro. Cada dia que passa, o mercado da bola vem trazendo novidades para praticamente todas as equipes brasileiras, seja com coisas positivas ou negativas, envolvendo chegadas aos sites. A grande maioria já se movimentou nos bastidores e confirmou reforços, enquanto outros ainda analisam de perto as ofertas que julgam ser positivas. A intenção é ter um elenco o mais forte possível, justamente pelo fato de que 2023 promete ser um ano de muita disputa no Brasil, com times fortes, especialmente a Coque. Muitos contam com a ajuda de SAFs, ou seja, estão realizando investidas ousadas. Entretanto, nem sempre é necessário ir em busca de novos jogadores, até porque muitas vezes alguns são oferecidos. No caso do Corinthians, por exemplo, um quarteto chegou na mesa de Duílio Monteiro Alves. De acordo com o Globo Esporte, os estrangeiros foram oferecidos, mas recusados em decorrência de grande quantidade de estrangeiros já vinculados. Primeiro, Yuriel Seri, com apenas 20 anos, é colecionando passagens para as seleções de base do Peru. O meio-campista foi há 2 semanas pelo Rússia da Inglaterra, mas os europeus buscam um amadurecimento, tanto que topariam um empréstimo que acabou sendo feito junto ao Universitário. Segundo, Daniel Ruiz, tratado como uma joia ou canhoto de 21 anos, atualmente é o camisa 10 do Milionário da Colômbia, chamado em muita atenção de brasileiros no ano passado, brilhando diante do Fluminense na Libertadores. Terceiro, Diego Rubio. Com 29 anos, o chileno está vinculado ao Colorado Rapids do estado de Nunes Ponte e fez na temporada passada 17 gols e deu 6 assistências em 34 partidas. E o quarto que eu já trouxe aqui para o canal, Emi Xará, figurinha canibada em solo brasileiro em decorrência de sua passagem pelo Atlético Mineiro. Em 2018 e 2019, o ponta está com 31 anos e atua pelo Portland Timbers. Ponte fez 4 gols e deu 4 assistências em 35 gols pelos estadunidenses em 2022. É, rapaziada, os três primeiros, eu juro, eu não sabia, mas o último, né, que seria o Xará, eu até trouxe um vídeo mais completo pro canal. Se vocês quiserem assistir aí, tá no canal, beleza? Bom, os quatro são muito bons, né? O último é o Xará, teve uns números menor do que os outros. Se eu fosse o Corinthians, eu tragaria os outros três em cima, né, que são também mais jovens, né? A gente precisa de jogadores jovens, não velhos. Por exemplo, o primeiro tem 20 anos, o segundo tem 21 e o terceiro tem 29. Pô, e o quarto, que seria o Xará, já tem 31. Calma, 31 e 29. Tá, 29 tá pra jogar uns joguinhos, mas eu prefiro trazer, investir em 31 e 29. Eu tragaria um cara de 21, que é o canhoto, que é o segundo, e o cara de 20, que é o primeiro, né? É isso, rapaziada. Esse foi o vídeo, espero que tenha gostado, deixa o like, compartilhe, comente, até a próxima, tchau!